cidade da beira do Rio, e estamos durante todo esse tempo buscando parceiros para que a gente possa avançar. Essa iniciativa da Cultura Gás é importante. Eu sempre digo o seguinte, que através desse trabalho cultural, de lazer, que a gente consegue retirar essas crianças que são o futuro do Brasil para o lado do bem. Da onde você fala, Matheus? Recife. O que que você achou do projeto? Muito bom e ótimo e muito... O que que você achou do projeto, Lucas? Massa. Mas eu nunca assisti esse filme. Você nunca tinha assistido e ia ao cinema? Você já tinha ido? Já, duas vezes. Foi bom, curti muito.